Senhores internautas do 5 Continentes, João Liberty, Televisão TBS, Canoas, Rio Grande do Sul. Bom dia, Bruno. Bom dia. Bom dia, Molly. Ela fez assim. Ah, é assim. O inverno tá chegando. Winter is coming. É assim, ó. Ah, já há um surto da doença canina parvovirose. Já está aqui na região. Inclusive um animal do vizinho tem, né? Então é assim. Se não atacar a doença no cão em seguida, vai morrer. E esse é um vírus. Como é que ele é transmitido, Bruno? Fale você. Ele é altamente contagioso. Mas teu óculos aí tá da hora hoje, hein? Ele é altamente contagioso e é transmitido tendo o animal contato com fezes ou vômitos contaminados e também pode acontecer por via respiratória, pelo ar, né? Yeah. Por secreção ou contato com outros cães que estejam infectados. Ah, inclusive nos cobertores, nas cobertas, isso, na cama. O vírus, ele pode permanecer durante meses em um ambiente, né, como objetos, roupas, cobertores, potes de ração ou mesmo no próprio piso. Por isso que é tão importante a higienização de todo o local quando o animal está doente. Então é assim. Não importa se o animal tenha ou não a parvovirose, é aconselhado todas as cobertas, cobertores, colchões, enfim, onde o animal dorme, durante o dia, no sol, expor essas cobertas, o colchão, entende? Lá no sol para que ele se contraia. Tá? É porque não é só esse caso, né? Tem outras doenças, outras. Não, não. E é muito importante cuidar da imunidade do animal, porque a imunidade baixa é o que vai propiciar ele pegar esse vírus. É isso. Então quem está falando com vocês é o João Liberty, sou técnico em laboratório, técnico em eletrônica, técnico em apicultura. Sou pesquisador universitário nas áreas humanas e veterinária. Então é isso. Se os senhores não tomarem cuidado, se os senhores têm um animal com esse sintoma, previna assim, ó, na hora. Tá? Se você não tiver condições de levar ao veterinário, tá? Você pode tratar ele com uma, digamos assim, uma receita caseira, tá? Não é medicamento, é uma receita caseira, é natural, tá? Mas é bater e valer. Vocês, os senhores, podem fazer isso. Só um detalhe, que é importante salientar. Assim como o tratamento que é feito no veterinário com remédios e tudo mais, essa receita natural também depende do estágio em que tá a doença. Quando ela está muito avançada, às vezes nem o tratamento veterinário não resolve. Não cura. Então tudo tem que ser agilizado e cuidado muito no começo, nos primeiros sintomas. E vai ficar nesse vídeo, na descrição dele, um link para uma matéria que explica todos os sintomas da parvovirose. Tá. Então é assim, ó. Na universidade eu tratei de mais de 70 mil pessoas com própolis. Hã? O gato está atrapalhando a imagem, então vamos subir o vidrinho aqui. Hã? Com própolis. Própolis em solução alcoólica. Hã? Nesse caso, vamos tirar esse gato daqui. Sai fora. Ele nos compreende, claro que nos compreende. Então, na universidade, que eu não vou falar
quem é, todo mundo já conhece, foi tomado inclusive pela justiça, né? Gastaram demais, né? Eu tratava na universidade de 70 mil pessoas, 70 e poucas mil pessoas, inclusive no Brasil e exterior, com própolis em solução alcoólica. Né? E tivemos também fazendo na universidade, junto com a minha filha, que era a minha assistência, Chiara Aline Lippert, gel à base de própolis e apitoxina. Apitoxina é o nome científico do veneno da abelha. E o própolis também nós botávamos uma quantidade muito pequena no própolis para dar uma reação mais acentuada. Será que é o frio que ele está gemendo? Pode ser. Bom, é assim, ó. Vamos à receita caseira, mas é para você começar. Vocês que assistem esse vídeo, pode começar hoje, tá? Se o animal está com cinco dias com esse ataque, querendo vomitar, tossindo, fazem os velhos, né? Não é o meu caso, porque eu não sou tão velho assim, mas então o animal fica tossindo e tentando tirar alguma coisa da garganta e não sai. Aquilo ali é uma secreção danada, né? Cretina. Então você pegue, vamos à forma, pegue 1, 2, 3, 4, 5 ovos de galinha. Não há necessidade de colocar um ovo de avestruz. Não, 5 ovinhos de galinha. Quebre o ovo, separe a gema da clara. Ponha num copo de plástico a clara, a gema deixa separada, a clara, e coloque goela abaixo no cão, tá? Goela abaixo no cão, faça ele engolir, dê um por dia, 1, 2, 3, 4, 5 ovinhos, 5 dias, goela abaixo só a clara, a gema deixa guardar, a gente não se conta, tá? E você dê ao fim do dia, ou então anoitecer, não mais que 5 gotas de própolis em solução alcoólica, seja ele produzido à base de milho ou sorgo, própolis de milho ou sorgo, tá? Esse própolis não tem apitoxina, mas pode ser esse mesmo. Então dê uma clara de ovos por dia, né, para o cão. Bote goela abaixo, senão ele não come. Não come. E vai querer vomitar e aí vai dar problema. Tá? E cuidado para ele não te morder também. Tá? E à noite, ponha na água. Você pode colocar, se você água, oferece água para o seu animal durante a noite, pingue ali 5 gotas de própolis na água, que ele vai beber, ele vai ficar tomando aquele ali, a noite toda, tá? No outro dia, a mesma coisa. Olha, uma observação muito importante. A clara que você vai oferecer para o seu cão é crua, tem que ser crua. Não pode ser cozida, não, nem na água, nem no fogo, nem nada. Então isso aí é uma dica da televisão TBS para combater a parvovirose em cães, ok? E se você tiver, se ele está com mais de 5 dias,
aí realmente é bom você pegar seu cão e levar no veterinário. Tá? Mas você pode, com o medicamento do veterinário, você pode fazer isso aí também. Com certeza vai dar certo. Tá? Inclusive tinha uma senhora que morava aqui, que ele teve um cão com parvovirose, e eu falei para ela, faça isso. Em 3 dias o cão melhorou. Foi isso, Mauro? Tá? Então, senhores internautas dos 5 continentes, João Líquia de Televisão TVS, Canoas, Rio Grande do Sul, Brasil. Parvovirose, cuide do seu cão. Tchau! Thank you.